Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Olá, meus queridos amigos, meus queridos irmãos. Nos encontramos mais uma vez aqui no nosso Teose, Viva de Coriés, do Percor Maria. Esse dia 29 aqui de setembro de 2022. Hoje é dia de São Miguel, São Gabriel e São Rafael, os arcanjos. A devoção dos arcanjos, né? Uma devoção bem difundida no nosso meio religioso. E as pessoas, elas tem uma devoção muito forte por São Miguel Arcanjo, né? Fazem a quaresma ou a quarentena de São Miguel Arcanjo. Muita gente fez esse ano a quarentena de São Miguel Arcanjo, que é rezar talvez o rosário na parte da madrugada, rezar ali com o Santíssimo exposto, né? E principalmente no Brasil, né? Muito difundido essa devoção, né? E ajuda tantas pessoas, né? No Brasil nessa devoção para com os anjos. Se você olhar, principalmente na igreja, os anjos, eles estão muito presentes em tudo, né? Desde o Antigo Testamento, você vê aqui o Rafael com o Tobias, né? Você vê o Gabriel com Nossa Senhora, com Isabel, né, no anúncio, e você vê Miguel aqui no Apocalipse de São João, quando ele luta contra os poderes infernais. Então, os arcanjos são muito presentes e também são presentes também na nossa vida. E aqui, então, a primeira leitura de hoje, né, da profecia de Daniel, você vê mesmo como os anjos ali, né, ajudaram ali a Daniel a se salvar de muitas coisas, principalmente aqui das chamas, né? Então, os anjos sempre estão presentes daqui. O Apocalipse aqui também mostra São Miguel, né, e os seus anjos guerreando contra o dragão. E o Evangelho de hoje, de João, primeiro, capítulo 1, versículo de 47 a 51. E no versículo 51, Jesus diz o seguinte: em verdade vos digo, vereis o céu aberto e os anjos de Deus subindo e descendo sobre o Filho do Homem. Jesus diz isso para Natanael. Aqui, na Catena Áurea, é mais do que simplesmente uma devoção, mas é um embasamento teológico, aqui espiritual, sobre os anjos. São João Crisóstomo, no comentário de São João, do Evangelho de São João, na sua homilia 19, ele diz o seguinte sobre essa passagem, né? Vê como o eleva a pouco e pouco por sobre a terra e o conduz a reconhecer que o Cristo não é somente um homem. Como aquele que tem os anjos ao seu dispor, não seria senão um simples homem. Dá-se a conhecer que, como o Senhor dos anjos que sobre ele descem e sobem, como ministros de sua realeza divina, desceram sobre ele no tempo de sua paixão e subiram quando de sua ressurreição. Então, olha que primosidade, olha que comentário fantástico de São João Crisóstomo, quando aqui fala que os anjos de Deus subiu e desceu, os anjos desceram aqui na sua paixão, na paixão do Senhor, e subiram também na sua ressurreição. Os anjos são aqueles que anunciam, estão ligados aos mistérios de Cristo. Por isso que a devoção aqui para os arcanjos Miguel, Gabriel e Rafael tem que estar intimamente ligados ao anúncio do Cristo. Por isso que São João, por isso que Santo Agostinho, no seu comentário também, no seu tratado número 7 de São João, ele diz o seguinte: os bons pregadores que anunciam verdadeiramente a Cristo, esses são os anjos de Deus. Os anjos de Deus são aqueles que anunciam a Cristo. Não pode ser simplesmente uma devoção que você tem a São Miguel, aos anjos, para um benefício próprio seu, sem um anúncio do Cristo, sem um anúncio do Senhor. Por isso que vai dizer aqui ainda, né? Quem sobe e desce sobre o Filho do Homem, a exemplo de São Paulo, que subiu até o terceiro céu, né? 2 Coríntios capítulo 2. E que desceu a alimentar os pequeninos com o leite, 1 Coríntios capítulo 3. E Jesus ainda diz a Natanael, né?
verás coisas maiores do que essa. Porque a justificação daqueles que o Senhor chamou à fé é milagre mais recomendado do que o de não divisar a sombra da morte. Que aproveitaria se ficássemos onde nos viu? Mas porque Natanael, de quem dá nosso Senhor tão grande testemunho, não faz parte dos 12 apóstolos. Como se vê, ele era instruído e versado na ciência da lei, razão porque nosso Senhor o não quis admitir entre os apóstolos. Com efeito, preferiu os ignorantes para confundir a vã ciência do mundo. E querendo dobrar serviço aos soberbos, não buscou oradores, senão pecadores. De fato, entre os pecadores escolheu o que havia de converter imperadores. Cipriano foi um grande orador, mas antes dele veio Pedro, que não era senão pescador e por quem viria a crer no futuro, não apenas oradores, senão imperadores. Olha que coisa interessante, né? Coisa interessante demais esse comentário da Catena Áurea, que o Senhor escolheu pessoas que para confundir a ciência vã do mundo. E é por isso que os anjos estão intimamente ligados aqui a isso, porque eles são aqueles que anunciam verdadeiramente o Cristo. E o Cristo confunde as coisas, escolhendo, às vezes, aquele que não tem nada a ver com nada, mas ele escolheu para confundir aí os doutos em ciência. O que quer dizer tudo isso? Os novos anjos que estão ao nosso redor são aquelas pessoas que às vezes você não dá nada. Um novo anjo aqui no comentário é São Pedro, que era um pecador, mas tinha o poder de Deus. O anjo é aquele que tem o poder de Deus para anunciar o Cristo. E muitas das vezes o anjo não vai aparecer de asa para você, não vai aparecer bonitinho, mas talvez existem muitos anjos que estão aí ao nosso redor que querem simplesmente anunciar o Cristo. Pela intercessão de São Chabel de Mangluf, São Padre Pio de Peutrautina, Santa Teresinha do Menino Jesus e hoje aqui São Miguel, São Gabriel e São Rafael, Deus Todo-Poderoso vos abençoe. Pai, Filho e Espírito Santo desça sobre vós e convosco permaneça para sempre. Amém.